beleza com vocês? Eu sou o André, você está no Mestre da Dungeon e eu só vim aqui dizer para vocês que nós vamos começar uma nova playlist onde nós iremos jogar RPG com a galera. Então se inscreve no canal se você ainda não é inscrito para você ficar por dentro das próximas aventuras que virão. Dá só uma checada no conteúdo de como vai ser. Então é isso, vai ser eu e um bando de doidos jogando RPG ao vivo. Para você que tem suas dúvidas e gostaria de aprender um pouco mais sobre RPG, ou então para você que gostaria de saber como que se cria essa campanha, ao mesmo tempo que eu vou estar mostrando a campanha em si sendo jogada, eu vou mostrar como eu construí cada etapa dessa aventura no decorrer dos dias. Então, mais uma vez, se você não é inscrito, se inscreve aqui no canal, deixa o seu joinha para ajudar a gente, dar esse xizinho maroto, e eu vejo vocês nos próximos vídeos. Vamos lá!